Cachorro e gato podem comer cenoura? Esta é a dúvida de muitos petichonados, pessoas apaixonadas por pets. Mas hoje a Ninhada Pet tirará todas as suas dúvidas. Mas antes, inscreva-se no canal, deixe um like e ative o sininho para mais dicas. E bora para o vídeo! E a resposta é: sim, cachorro e gato podem comer cenoura. A cenoura é rica em vitaminas e minerais. Benefícios: vitamina A. Ela está relacionada a uma boa visão, participa da síntese de hormônios e da regulação das funções da pele. Vitamina E. Um poderoso antioxidante que auxilia no combate aos radicais livres e ao envelhecimento celular precoce. Vitamina K. Ajuda na coagulação do sangue e na metabolização das proteínas. Potássio. Muito importante para o equilíbrio ácido-básico do organismo. Fósforo. Importante para a estrutura óssea e para os dentes. Cálcio. É um dos principais nutrientes para a manutenção da estrutura óssea, mas devemos tomar alguns cuidados. Evitar dar para animais que tenham alergia, neste caso consulte o veterinário. Sempre lavar muito bem antes de servir. Você pode servir cru ou cozida, mas sem tempero. Aqui em casa o Simba e a Kiara adoram comer cenoura. Gostou da dica? Então deixe seu like e compartilhe este vídeo. Obrigada!